Mais de 80 mil hectares foram atingidos por incêndios no Pantanal desde outubro. E com a onda de calor que atinge quase todo o país, as chances de queimadas só aumentam, Ana. Pois é, IBAMA e ICMBio já atuam na região para combater o fogo. Agora, as ações vão ser intensificadas num trabalho integrado entre os governos estadual e federal. A combinação de fortes ventos, calor intenso e queda de raios tem deixado o Pantanal em chamas. Uma força-tarefa dos governos federal e do Mato Grosso está atuando para tentar controlar os incêndios. Alinhamos que, inclusive, um novo decreto será reformulado pelo governo do estado do Mato Grosso e um plano de trabalho daquilo que for necessário por parte da Defesa Civil Nacional apoiar nas atividades de combate ao incêndio. O fogo atinge principalmente o Parque Nacional do Pantanal e o Parque Estadual Encontro das Águas. Juntos, IBAMA e ICMBio mais que dobraram o número de brigadistas na região, de 43 para 90 profissionais. Neste final de semana, foram enviadas mais duas aeronaves e equipamentos para fazer os atendimentos necessários. O governo conta ainda com a atuação de voluntários. Tanto eu quanto o presidente do ICMBio, vamos estar trabalhando e coordenando os trabalhos diretamente do Pantanal. Então, nós vamos mudar o nosso gabinete direto para o Pantanal, nós vamos estar fazendo um trabalho em articulação. A gente precisa de todo o apoio necessário, a gente precisa ajudar a organizar os voluntários. Enfim, é uma crise grave e que merece toda a nossa atenção. Além da fauna e da flora, há também uma preocupação com as comunidades tradicionais que vivem no Pantanal. Trabalhando para evitar que essas comunidades sejam afetadas, até em risco de suas vidas e propriedades. E estamos também com uma equipe de suporte para dar proteção à fauna, que está em risco e pagando um preço muito alto em função desses incêndios.